esse filho meu dentro de você e ter uma vida esperando a vida. Ansioso? Tô. Eu preciso falar com eles. Depois me conta como foi. Cadê o envelope? Ah, tá na minha jaqueta. Cadê sua jaqueta? Tá no carro, não tá? Não consigo parar de pensar. As coisas estão entrando no eixo agora. E tudo ao mesmo tempo. Vai ser sempre assim? Sim. Vai ser sempre assim, cara.
Felipe? Felipe, você não fala com a sua mãe, não? Filho? Onde você tava, filho? Filho? O que você tem, meu amor? O que foi, meu filho? Olha pra mim. Você tá estranho. Fala comigo, meu filho. Raquel? Raquelzinha? Sou eu. Abra a porta, Raquel. Pelo amor de Deus, Kelzinha. Abre a porta. Lúcio. Você não suporta mais viver comigo. Para! Para com essa merda, Kelzinha. Sinto não conseguir olhar pra você. Consequências. Agora eu não sinto mais nada. Você sabe que eu aprecio as minhas vontades e sempre as realizo. Eu espero que você possa ser mais forte do que eu. Eu não consigo mais conviver com essa culpa. Nossa, que linda, hein? Sabe o que tá parecendo? Uma princesinha. Eu sou uma princesinha, seu bobo. A tia que fez. Ah, foi de tia? Uhum. Onde é que ela tá, hein? Ela tá lá na cozinha preparando o nosso almoço. Uhum.
Ele falou que ia consertar e a torneira continua pingando, né? Ele vai reclamar da conta d'água. Bia. Quem entregou? O quê? O que? A carta. Mas Zé, porteiro, já disse. Sim, mas você não perguntou pro porteiro quem entregou pra ele? E a carta era pra mim? Não, não era. Bia, vai guardar essa porcaria. A hora do almoço, você não tá vendo teu prato ali. Nem mexeu. Aí vai guardar. Vai guardar. Ô, tia. Não tem tia nem meio tia. Vai guardar isso. Sônia, onde é que tá a carta? Tá lá. No lugar onde eu coloco as outras, né, Zé? Tio! Onde é que ela tá? Tio, pra que que serve isso aqui? É uma calcinha, não é uma cueca. Ele saiu correndo, eu só mostrei uma calcinha pra ele. Not guilty. Not guilty. Is it gonna be this way? Would it be the same? Please don't look me this way. Yeah.